Como é que passaram o domingo? Bem? Espero que todos tenham tido um excelente domingo, né, junto com os familiares, confraternizando. Isso faz parte, esse tipo de coisa, convivência com família, faz parte das coisas boas da vida, não é? Faz parte das coisas boas da vida. E você que nos acompanha aí pela mídia, nosso forte abraço a você. E nós oramos daqui para que de alguma forma Deus abençoe a sua vida, Deus também abençoe o seu lar, Deus também abençoe a sua família. É a nossa mais sincera oração. Agora eu peço aos irmãos, a gentileza, se colocarem em pé. Nós estaremos orando nesse momento, pedindo a bênção do Senhor para este culto, pedindo a bênção do Senhor para a nossa pátria, pedindo a bênção do Senhor para os enfermos. Eu quero aqui destacar, que eu acabei de estar sabendo agora, tem um pastor da nossa associação com um filho internado na UTI, é o filho do pastor Rodney, lá da Igreja Batista de Casa Verde, lá da rua Carandaí. Fui informado que ele não está bem, está entubado, inclusive, estamos orando. Ele e a esposa têm alguns filhos, filho do coração, são filhos do coração. E estejamos orando, porque imagina você com alguém da tua casa, na UTI. É assim, uma situação, humanamente falando, desesperadora, não é? A gente tem que penetrar no amor do outro, para poder entender um pouquinho o que se passa. Não é? Vamos lá? Denilson, por favor, você leva a Deus, alguém leva o microfone lá para o irmão Denilson. Vamos orar ao Senhor. Oremos. Vamos lá. Amado Deus, graças damos ao Senhor por mais esta oportunidade. Agradecemos ao Senhor por cada um dos irmãos aqui presentes, aqueles que nos acompanham via internet. Queremos, neste momento, reforçar o nosso pedido, Deus, aqueles que estão em provas, aqueles que estão enfermos. É uma prova difícil quando nós passamos por estes momentos. Entrego nas tuas mãos, particularmente o filho do irmão pastor Rosme. Peço que o Senhor esteja confortando o coração do pastor, o coração da esposa, e dando sabedoria aos médicos para diagnosticar corretamente, Deus, e segundo a tua ciência, passando os remédios, que esses remédios possam surtir o efeito esperado. Entrego em tuas mãos também o nosso país e peço para o Senhor dê a nós, povo que se chama pelo teu nome, a compreensão de que precisamos confiar em ti e que o nosso povo é instrumento do Senhor. Nós dependemos totalmente do Senhor e queremos permanecer assim, Deus. Sustenta-nos em nosso local de emprego, sustenta-nos em nossa família, sustenta-nos como uma igreja. E ajuda-nos, Deus, a continuarmos dependendo do Senhor. Fala aos nossos corações através do nosso pastor Afonso. Fala aos nossos corações através dos hinos. E que possamos sair daqui revestidos do teu poder e melhor do que quando entramos. Aceita o nosso culto e leva-nos a tua reflexão em paz, em segurança, em nome e por amor de Jesus Cristo, nós assim oramos. Amém. Amém. Aí de pé, nós vamos abrir cantando dois hinos. O primeiro é o 85 do cantor cristão e o segundo é o 363 do HCC, que é o nosso hino oficial do mês. Então, o primeiro hino é o 85. Vamos cantá-lo. Vamos meditar na letra deste hino. Vamos cantar com entusiasmo. Cantemos.
lembrava-me de quando viemos para São Paulo. E mais ou menos em 1963, nós morávamos na, hoje, Avenida Guacá. Naquele tempo, a Estrada do Guacá. 128. Tinha um italiano, chamado Sr. Fiore, e tinha uma vila de casas. Eu tinha 8 anos, 9 anos, mas eu não lembro. Ele tinha uma vila de casas. Imagina, umas 10 casas. Um banheiro para as 10 casas. Imagina como é que era a luta, vai imaginando, né? E a Dona Maria, da Igreja Pentecostal, ela ia para o tanque. E ela cantava assim, no sangue de Jesus. Eu ficava ouvindo aquilo, nunca mais esqueci da Dona Maria. Não é? Deve estar no céu hoje, né? Quem somos nós para dizer onde está, né? Mas ela está com o Senhor por toda certeza. Então vamos lá. Vamos cantar agora o hino oficial. Se você queira sentar-se, são lembranças que vale a pena a gente compartilhar. Coisas da nossa infância, coisas boas, não é? Que ficaram marcadas dentro de nós. Então agora o nosso hino oficial. Se minha vida, ó Deus de poder.
Muito bem, muito bem. Eles vão assim. Todo aqui, eu fico aqui. Vamos alinhar. Vem aqui, Rebeca. Aqui, ó. Opa, aqui. Isso. Nós vamos cantar o de sempre, né? Eu vi eles cantando o enredo lá. Posso copiar? Cadê? Não, não. Posso? Então tá, pronto, vamos cantar o enredo. Agora é Gênesis. Nós vamos ensinar esse povo a cantar, tá bom, pessoal? Vou cantar bem forte, é pra ensinar eles, tá bom? Então vamos lá. Vamos lá, vamos cantar. Essas mãos, gente.
gentileza, vamos colocar em pé. Vamos ler responsivamente esse texto da Palavra de Deus, Números 24, versículos 1 a 13. Quarto livro do Velho. Muito bem. Vamos lá, eu leio os irmãos ler o seguinte. Vendo Balaão, que bem parecia aos olhos do Senhor abençoasse a Israel, não foi desta vez como dantes ao encontro dos encantamentos, mas pôs o seu rosto para o deserto. Todos. E levantando o Balaão dos olhos, e vendo Israel, veio sobre ele o Espírito de Deus, e alçou a sua palavra e disse: Fala, Balaão, filho de Beor, e fala, homem de olhos abertos. Fala aquele que ouviu os gritos de Deus e vê a visão do Todo-Poderoso caindo em êxtase de olhos abertos. Que boas são as tuas tendas, ó Jacó, que boas as tuas moradas, ó Israel, como ribeiros se estendem, como jardins aos pés dos rios, como árvores de sândalo o Senhor as plantou, como cedros junto às águas. De seus baldes manarão águas, a sua semente estará em muitas águas, e o seu rei se exalçará mais do que Agag, e o seu reino será levantado. Deus o tirou do Egito, as suas forças são como as do unicórnio, consumirá as nações, seus inimigos, e quebrará os seus ossos, e com suas setas os atravessará. Recurvou-se e deitou-se, como o leão e como leoa. Quem o despertará? Benditos os que te abençoarem, e malditos os que te amaldiçoarem. Então, a ira de Balaão se acendeu contra Balaão, e bateu ele as suas palmas, e Balaão disse a Balaão: para amaldiçoar os teus inimigos, te tenho chamado, porém agora agora, pois, foge para o teu lugar. Eu tinha dito que te honraria grandemente, mas este Senhor te privou desta honra. Então Balaão disse a Balaque: não falei eu também aos teus mensageiros que me enviaste, dizendo, ainda que Balaque me desse a sua casa cheia de prata e ouro, não posso transpassar o mandado do Senhor, fazendo bem ou mal de meu próprio coração. O que o Senhor falar, isso falarei eu. Vamos orar? Deus, obrigado pela tua palavra lida mais uma vez neste dia. Foram tantas as vezes que lemos, desde o começo do dia, neste dia separado para adorarmos ao Senhor. Eu peço-te que mais uma vez abençoe a tua palavra em nossos corações. Nós oramos gratos por podermos estar reunidos. No nome de Jesus. Amém. Quem vai sentar-se, meus irmãos? Como pode ser amaldiçoado aquele a quem Deus quer abençoar? Bom, vamos começar definindo aqui o que eu tenho certeza que os irmãos já sabem, porque já falamos aqui do público. Balaque, ele era rei dos moabitas. Os moabitas são familiares aos irmãos. Nós estudamos isso em escola dominical. Moabe, os moabitas são descendentes de Ló, de um relacionamento incestuoso
com suas filhas. Ou seja, suas filhas ficaram grávidas do próprio pai e gerou ali duas nações, ou dois povos. O povo que era o povo moabita e o outro povo que era o povo edomita. Edomitas. E esse povo aqui era um povo assim, um povo mau, um povo que não tinha piedade de nada, de ninguém. Era um povo assim, que tinha fama de homens que não respeitavam mulheres. E de mulheres que não eram assim, mulheres de muita honra. As mulheres moabitas não eram mulheres de muita honra. E era um povo violento. E era um povo inimigo de quem? Israel. E nós estamos vendo aqui, essa inimizade sendo manifesta através do texto que acabamos de ler. Mas é interessante que este tal Balaque, ele tinha respeito por Israel e ele tinha medo. Já viu aquele ditado, né? Respeito é bom e eu gosto. Eles tinham medo e tinham respeito pelo povo de Israel, porque eles sabiam que o Deus deles era inferior ao Deus de Israel. Eles sabiam que com Deus de Israel não podia brincar. Então, qual a estratégia? Nós vamos chamar um profeta dos nossos inimigos, que serve ao Deus dos nossos inimigos, porque se esse profeta amaldiçoar, acaba esse povo e acabou. Então, eles criam muito nessa questão da bênção e criam muito nessa questão da maldição. Para começar, era um povo que tinha a mente bagunçada, porque quem não serve a Deus acaba tendo a mente bagunçada, confusão religiosa. Irmãos, o que nós mais vemos hoje é um povo de confusão religiosa. No Brasil, não faltam religiões. Falta o conhecimento do Deus verdadeiro. Eles não sabiam muito bem do mecanismo da coisa. Não é? Eles não sabiam que aquele povo era o povo de Deus. Aquele povo não podia ser amaldiçoado. E é incrível como tem crente que é místico, né? Acha que você pode receber a maldição de Deus. Que loucura, irmãos. O crente em Cristo não recebe maldição de Deus, não. O crente em Cristo recebe disciplina, é outra história. Disciplina é um ato de amor de Deus. Maldição é outra coisa. Você rogar a ira de Deus sobre determinada pessoa, sobre determinado povo, para que Deus se vingue no seu lugar. Aí é outra história. Agora, o povo de Deus pode orar, fazendo uma deprecação. Dependendo da situação, dependendo da perseguição, o povo pode orar. E essa deprecação vai fazer com que Deus pune os inimigos do seu povo. Sabiam disso? Nós podemos orar. Mas eu nunca aconselho o crente a fazer isso. Eu prefiro que ore. Ore, falei pela manhã. Ore pelos seus inimigos. Ore por aqueles que te maldizem. Ore por aqueles que não são muito simpáticos a você. Essa é a nossa orientação. Eu prefiro orientar assim. Então, esse tal Balaque arquitetou um plano diabólico para que o profeta Balaão, profeta do povo judeu, em nome do Deus do povo judeu, amaldiçoasse o povo de Deus, o povo de Israel. E nesse episódio, nós podemos ver que por mais que Balaão quisesse amaldiçoar, Deus não permitiu. O povo de Deus estava sob a bênção de Deus. E ninguém quer por palavras, quer por atitudes, poderia interromper essa bênção. Ninguém poderia interromper essa bênção. Isso é o tipo de coisa que a gente gosta de ouvir, né, irmãos? Então, as mensagens aqui de fogo, que a gente prega aqui, de disciplina, ninguém vai ouvir. Mas essa mensagem que Deus nos abençoa, que Deus nos protege, até eu gosto de ver isso aqui. Não é?
Mas o nosso Deus, aquele de Israel, é o fogo. Ele é o fogo consumidor. É o Deus da disciplina também. Mas é o Deus que protege o seu povo, que abençoa o seu povo, que cuida do seu povo. Então, uma palavra boa que eu quero dizer logo de cara. A igreja de Cristo não precisa se preocupar, porque Deus cuida dos seus. Deus cuida dos seus, coletivamente como igreja, e cuida dos seus, particularmente como pessoa física. Eu fico impressionado como Noé, um homem crente, habitando no meio de cerca de quase 2 bilhões, porque não foi brincadeira no tempo de Noé, não morreu muita gente, irmão. Não pense que morreu meia dúzia, não. Não pense que morreu um bairro de Jardim Perina, não. Foi muita gente, muita gente. O único crente lá. O que aconteceu com esse único crente? Deus guardou. Deus falou com ele, não é? Você é meu protegido, não é? Não é? Guarde você, o homem você, não é? Não é? Pode fazer uma arca aí que eu vou trazer uma disciplina sobre a população do mundo, mas eu vou salvar você, não é? Não é maravilhoso a gente poder ouvir isso? Não é maravilhoso a gente poder saber que Deus chama você pelo teu nome? Está lá, eu te chamei pelo teu nome. Claro que está falando de Israel. Mas podemos aplicar a nós também. Deus te chama pelo teu nome. Deus quer comunhão com você. Deus quer ver a tua fidelidade. Deus quer provar a tua lealdade a Ele. Note bem, você que nos acompanha aí, você, irmão. Deus quer a tua lealdade a Ele. E eu pergunto, onde você está nesse momento? Eu desci ali, desci a escada. E, claro, às vezes a gente leva para o lado do humor. Mas falando coisa séria, eu falo, está na minha igreja. Minha igreja entenda, não é? Entende o sentido. Onde está a minha igreja? Cadê meus irmãos? Cadê meus irmãos? Não é? A gente é simplesinho, não é? A gente é ruizinho, mas a gente está aí, nós precisamos uns dos outros. Nós precisamos do calor do irmão. Nós precisamos da amizade do irmão. Nós sempre nem sempre está muito bem, mas a gente vai vivendo e vamos aí, acertando as coisas. É muito importante isso. É muito importante. Deus quer chamar você pelo seu nome. Assim como ele chamou Noé pelo seu nome. Assim como ele chamou Ló pelo seu nome. Mandou os anjos lá. E a gente vai morrer repetindo isso aqui. Nós vamos morrer repetindo essas histórias. E o pior, e a gente não aprende. Não é? Vem a primeira tempestade, chacoalha o nosso barco e a gente vai para um cantinho, tremendo de medo. E agora que o barco vai afundar? Não vai afundar nunca, irmão. O barco do cristão não vai afundar nunca. Está entendendo isso, irmão? Não vai afundar nunca. Ok? O barco do povo de Israel não afundou e não vai afundar nunca. A gente vê disciplina. É outra história. Disciplina pela desobediência. Mas Deus está sempre a favor do seu povo e principalmente daqueles que trabalham com fidelidade. O povo de Deus, naquele instante, naquele momento, estava sob a bênção de Deus. E ninguém, quer por palavras, quer por atitudes, interromperia aquela bênção. Cuidado, hein? Cuidado com como é que você ora por fulano, por ciclano. Você vai lá, né? Eu vou porque Deus castiga aquele irmão da igreja. Cuidado, irmão. Você pode fazer o papel de Balaão aí, hein? Ou de Balaque aí. Cuidado. O inimigo pode estar te comprando para, não é? Cuidado com a sua oração, porque volta-se contra você. Cuidado. Vai falar, mas fulano é lá na igreja lá, está na cara que não presta. Mas eu pergunto, você presta? Eu presto? Eu pergunto, Davi prestava, irmão? Dá uma olhada lá na história, Davi prestava? Não interessa, Deus amava, Davi acabou. Então, você pode não amar, mas Deus não, e acabou. Um dia alguém falou assim, uma grande igreja de São Paulo, uma grande igreja batista, Deus abençoava essa igreja. E alguém estava apontando alguns defeitos lá e alguém disse assim, a gente não sabe
um exortou e falou: não vamos falar mal daquele pastor e daquele ministério. Porque quer a gente goste ou não daquele pastor, Deus está abençoando aquele ministério. Estou falando da Igreja Batista, o pastor pregava a palavra. Entendeu? Davi prestava, Abraão, Jacó. Vai, faz aí uma análise da vida de Jacó. Quem era Jacó? Qual que é o nome de Jacó? Enganador. Pertalhão, passa a perna em todo mundo. Não é? Jacó passava a perna em todo mundo. Passou a perna no irmão. Passou a perna no pai. Passou a perna no sogro. Passou a perna nos cunhados. E foi enganando todo mundo. E ficou, ó, cheio da bufunfa. Saiu da casa do sogro rico. Pegou tudo que o sogro tinha e levou. Tanto é que o sogro dele saiu bravo. Falou: vou encontrar Jacó, vou matar Jacó. Aí o que Deus fez? Uma noite antes de se encontrar com Jacó, Deus falou para o sogro dele assim: toma cuidado que você vai fazer com ele, hein, rapaz? Cuidado, hein? Eu estou de olho dele, eu estou protegendo ele, hein? Aí o sogro chegou pianinho: Jacó! Em vez de chegar matando, né? Tirando o chão, Jacó! Por que ele foi fazer isso, Jacó? Fugir! Eu estou com saudade dos meus netos. Estou com saudade das minhas filhas. Ele queria resolver de Jacó que voltasse toda aquela riqueza, voltasse para ele. Era isso que ele queria. O rei lá do Egito, lá, quis pegar a mulher lá do Abraão, Sara. Devia ser linda aquela mulher. Ele falou assim: Abraão estava mentindo, hein? Abraão estava mentindo. Meia verdade, você tem meia verdade, né? Mas vamos dizer que ele estava na meia verdade lá. Ele falou: ó, esperto, hein? Se vocês fizerem alguma coisa com essa mulher, vocês vão se abrir comigo, hein? Rapidinho entregou a mulher e falou: some do caminho da gente aí. Então, irmãos, é assim que Deus trata seus filhos. Ah, mas como é que eu conheço um pastor fiel? Ele está sofrendo. O pastor está com filho na UTI. Eu não sei, irmão. Não tem uma resposta para isso. Mas uma coisa eu posso dizer também dentro do contexto. Sabemos que todas as coisas concorrem para o bem daqueles que amam a Deus, que são chamados pelo seu decreto. Nessa caminhada nossa aqui, nessa trajetória nossa aqui, diz o hino lá, né? 3:2:3 do Pedro Cristão: se temos de perder filhos, bens, mulher, embora a vida vá, por nós, Jesus, e dar-nos a... E glória a Deus por isso, nós vamos para o reino. Todos nós, a qualquer hora aí, vamos fechar os olhos e vamos para o reino. E pode não demorar. E se alguém quiser saber quando Jesus volta, pode consultar na internet, que já tem crente lá que sabe. Eu vi lá, mas eu não vi a data, se tiver a data, senão já foi maneiro para os irmãos. Tanta bobagem, mas vamos lá. Então, queridos, dentro do contexto do texto que lemos, esse rei queria contratar, pagar grana para Balaão, para ele amaldiçoar. Porque eles criam muito nessa questão da bênção e da maldição. Vocês vejam lá, Rebeca, a hora que soube, que Jacó, que Isaac, aliás, Raquel, né? Raquel, a hora que soube que Isaac iria trazer a sua bênção sobre Esaú, ela ficou desesperada. Ela queria que o marido abençoasse Jacó. E a trama vocês já conhecem, né? Então eles criam muito nessa questão da bênção. E eu creio que nós podemos abençoar também os nossos descendentes, no bom sentido, não é? Orando por eles. Quando você está orando por um filho teu, às vezes eu ponho a mão na cabeça de uma criança, você não sabe o que eu estou fazendo ali. Ninguém sabe. Eu estou conversando com a mão na porta e ponho a mão na cabeça de uma criança. Do pensamento, eu estou dizendo: Senhor, abençoe essa criança. Senhor, abençoe essa criança. E estou conversando com você aqui e com a mão ali. Abençoa essa criança. Não é? Já falei várias vezes isso. Não é? Teu filho está lá dormindo, vai lá. Põe a mão na cabecinha dele lá. Estou vendo pentecostal. Põe a mão na cabecinha dele lá e ora por ele. Peça a bênção do Senhor, peça a proteção.
põe a mão na cabeça do seu marido lá, dormindo lá, não é? E se ele acordar ficar bravo com você, você amansa ele, não é? Mas vai lá e ora por ele, ora pela sua esposa. Ore, irmão, ore. Isso vai trazer a bênção. O povo cria muito nisso. E nós também cremos nisso, porque a bênção se transformou em oração. Você pode trazer a bênção. Isso era muito importante para o povo e continua sendo importante para as nossas vidas também. Estou falando sério. Século XXI, era da tecnologia. Era que você fala com o outro lado do mundo, você traz a imagem do outro lado do mundo aqui. Mas isso não dispensa a nossa fé. Isso não dispensa o nosso relacionamento com Deus. Isso não dispensa o nosso relacionamento com Deus, pessoal com Deus. Mas vamos para Balaão, porque eu vou dispersando, tá? Vou falando e dispersando, mas vamos para Balaão. Balaão até queria lançar maldições sobre Israel, mas o Senhor queria abençoar. Balaão queria amaldiçoar grana. Acho que ele examinou o caixa, foi na Caixa Econômica Federal lá, viu que a poupança estava baixa, estou precisando dos trocos, precisando trocar o carro, estou precisando reformar a casa. Acho que o Balaão estava pensando isso e falou assim: Senhor, eu vou com a preta, depois eu oro e a gente acerta tudo. Mas Deus não permitiu que ele amaldiçoasse o seu povo. E esse era um negócio estranho aqui, não dá para explicar. Mas tinha lá a palavra de magia, não sei o quê, pode ver o texto aí, magia. E ele está se revelando aqui um profeta mercenário, um profeta que se deixava vender. Mas nem por isso ele deixava de ser profeta do Altíssimo. Hoje nós temos profetas aí que se deixam vender. Estão mais preocupados com essa questão do que a questão mais séria, não é? Do que a questão da bênção verdadeira de Deus. Cuidado com isso, irmãos. Deus não se deixa vender. E o servo de Deus tem que ter o caráter de Deus. O servo de Deus não pode ser comprado. Você orar mais com um irmão do que pelo outro, você gosta mais de um, não tem essa. Nós temos que gostar de todos e amar a todos. É isso. Mas vamos em frente aqui. Então, Balaão pôs o seu rosto para o deserto, levantou os olhos e viu Israel no deserto. Segredo aqui. Pode conferir na sua Bíblia. Balaão levantou o seu rosto. Quando você levanta o seu rosto, você vê. E ele ficou impressionado com aquilo que ele viu. Ele conseguiu ver que Deus estava do lado do seu povo. Vamos ver o 2 aí? A partir do 2, diz aí, vamos lá. E levantando-se Balaão os olhos e vendo Israel, que habitava segundo as suas tribos, veio sobre ele o Espírito de Deus, e alçou a sua palavra e disse: fala Balaão, filho de Beor, para o homem de olhos, homem de olhos abertos. Fala aquele que te ouviu os ditos de Deus, e vê a visão do poderoso caindo. Tá, vamos primeiro aqui. Ele levantou os seus olhos. Aprendamos a levantar os olhos, irmãos. Aprendamos a fazer a leitura da vida. Sabe, às vezes nós achamos que Deus é mau. E eu confesso que às vezes eu estou... A gente fica falando da gente, né? Eu fico corrido disso. Mas às vezes eu estou sem forças. Não é? O que diz lá o hino que a gente canta? Sobre a igreja. Dê visita à sua igreja. Sem a tua visita, a tua igreja ficará sem vigor. E às vezes nós nos sentimos sem vigor. Mas levantemos os nossos olhos. Levantar os nossos olhos significa enxergar na frente. Se você está com a cabeça baixa, você está derrotado. Se você está com a cabeça baixa, você está se entregando. E tem muito crente que está entregando, se entregando. Tem muito crente que está se entregando para o mundo, está se entregando para o pecado. Tem muito crente afastado do Senhor. Tem muito crente vendendo os seus valores. Balaão aqui foi tentado a vender os seus valores. Mas louvado seja Deus, porque Deus abriu os lábios dele
E ele não cometeu esse pecado. Embora fosse fortemente tentado. Ora, quem é que não gosta de uns reaiszinhos a mais na conta corrente, não é? Na poupança. Se for mulher, já sei, né? Já vai logo na loja de sapato. Ou vai na loja. Se for mais fortinha, tem a loja das fortinhas, mandurinha. Se for mais magrinha, vai na loja das magrinhas, mandurinha. Vou falar outra coisa, senão apanha. Né? Já quer comprar logo um anel, comprar alguma corrente. Quem é que não quer guardar um pouco mais a conta? Mas, irmãos, o cristianismo não está à venda. Nós não estamos à venda, irmão. Nós não estamos à venda. Eu poderia ir mais a fundo um pouco, entrar numa outra área que para mim não interessa agora. Nem agora, nem nunca, porque eu não quero falar sobre isso. Mas nós não estamos à venda. Embora muitos cristãos estão à venda, muitos pastores estão à venda, mas o verdadeiro cristianismo não está à venda. Nós temos que ser fiéis aos nossos valores cristãos, aos nossos valores bíblicos. Mais uma vez repetindo, nós não estamos à venda. Mas vamos continuar aqui. Vamos falar de Balaão. Vamos falar mal dele aqui. Muito bem. Veio sobre ele o Espírito de Deus. Ele caiu em êxtase, de olhos abertos. Ficou de boca aberta, de olhos abertos. Conseguiu ver Deus trabalhando. Levantou a cabeça, conseguiu ver Deus trabalhando. Precisamos abrir nossos olhos, precisamos levantar as nossas cabeças. E depois, ele pôde enxergar que era impossível lançar a maldição sobre o povo. Note bem, impossível. Se Deus está abençoando, é impossível lançar maldição sobre o povo. E quando ele levantou a cabeça, ele pôde ver que Deus guardou o seu povo e que apesar das dificuldades, Deus fez o seu povo sobreviver. Aquele povo foi aquele povo que veio de um regime de escravatura no Egito. Sofrimento. Aquele povo que estava sendo abençoado naquele momento foi um povo que caminhou pelo deserto. E foi um povo que foi alimentado miraculosamente por Deus. Foi um povo que Deus matou a sua sede pelo caminho. Foi um povo que Deus deu carne. Foi um povo que Deus deu maná. Foi um povo que Deus estava presente com eles todos os momentos, até a entrada na terra, e continuou com eles. É interessante. Fazemos essa analogia. Deus nos tira do mundo, nos tira da escravidão, caminha conosco no deserto, entra conosco em Canaã e não nos abandona nunca. É uma pena que às vezes nós tenhamos sentimentos assim, de solidão. Cadê Deus na minha vida? Deus está longe. Mas Deus está presente. E não é conversa fiada do pastor. É garantia da palavra. Deus está presente. E quando ele levantou os olhos, ele pôde ver que Deus guardou o seu povo, ele pôde memorizar tudo o que aconteceu. Aquela trajetória. E é maravilhoso a gente fazer essa memorização. Tudo que aconteceu na trajetória da sua vida. Eu estou olhando aqui para a gente vitoriosa. Eu estou olhando para a gente aqui, gente que já sofreu muito nessa vida. Digamos, não está no céu ainda porque não partiu. Mas eu estou olhando para a gente que pode olhar para o passado e ficar emocionado e chorar, dizendo: Senhor, o Senhor me abençoou. O Senhor cuidou de mim. Eu estou olhando para a gente aqui, que se não tivesse se convertido, estaria na terra dos pés juntos. Mas o Espírito Santo trabalhou na sua vida e você se converteu. Você está com os pés juntos aqui, mas está de pé. Você não está na origem. Você não está na horizontal, não é? Graças a Deus, estamos na vertical. Porque Deus nos guardou. Deus nos guardou, Deus esteve conosco, Deus atravessou conosco no deserto. Um irmão dessa igreja, um irmão veio para cá, doente, malucão da cabeça, estava com uma depressão brava. O homem agredia até cachorro na rua, sentava o pé. O bicho bravo,
Mas estava doente. Eu bati o olho e entendi. Mas crente, crente fica doente. Crente fica doente na cabeça, crente fica deprimido. Ah, pastor, olha, vê a palavra aí. Davi é um cara que de vez em quando tinha umas deprê. Elias, pô, Deus, me leva. Deus falou, vou te levar para o Senhor, vou dar trabalho para você. Vou dar trabalho para você. Esse irmão estava desempregado. Eu fui no mercado, levei cesta básica para a casa dele. Estou jogando na cara, não estou contando a história. História de bênção. E o homem não achava emprego, não conseguia emprego. O homem, ele teve uma queda, tinha um nível excelente de vida, teve uma queda brava. Perdeu tudo. Perdeu a empresa, perdeu o maquinário, perdeu o cliente, perdeu tudo. Ele chegou, ele veio para esse bairro aqui para sumir da humildade. Não sei se nem foi porque eu fui rico com a vendedora, não é? Mas não falou nada não, tá, irmão? Não falou nada não, fazendo fofoca. Muito bem, irmão. Mas eu, olhando a trajetória, esse irmão hoje, eu posso olhar. Ele não está mais conosco. Mas eu vejo que Deus abençoou tanto aquele irmão. E eu olhava para ele, ele mostrava lá a carteira. Eu vinha aqui, ele sabia comigo, mostrava a carteira. Eu falava comigo, irmão, vai em frente aí, pega um advogado aí. Mas eu falo comigo, esse cara não vai se aposentar nunca. Nós vamos ter que ajudar com cesta básica aí. Conclusão. Deus cuidou, direcionou tudo. Hoje o homem tem uma aposentadoria razoável. A mulher também se aposentou. Vivem bem e vivem muito bem, louvados. Não são ricos, a gente precisa de ser rico. A gente precisa administrar bem, com responsabilidade. Nós vamos ser ricos para viver bem. Não é? Então, irmãos, eu estou contando que eu posso ver que Deus cuidou deste irmão. Embora passando por algumas dificuldades, algumas maldições aí da vida, não é? Mas Deus cuidou. Ele cuida de nós. Ele atravessa conosco pelo deserto. Eu, o relógio, esse relógio está doido, irmão. Eu já passei da hora de terminar. Mas eu vou correr aqui. Então, irmãos, ele levantou a cabeça. Ele viu as moradas do povo de Deus. O povo acha que estava grande, não, ela estava morando muito bem. Propriedades muito boas, ele viu. Ele falou, não posso amaldiçoar. Ele viu o povo de Deus como ribeiros, jardins aos pés dos rios, árvores de sândalos que o Senhor plantou. Interessante, que o Senhor plantou. Então ele viu um povo abençoado. Ele viu que o povo de Deus era como um balde emanando águas, descedentando, não só ele, mas os outros. Ele viu que Deus levantara o seu povo. Ele viu que os inimigos do povo de Deus seriam derrotados. Ele falou, olha, é bom não mexer nesse povo. Não valeria a pena lutar contra aquele povo. E ele viu que era melhor se aliar ao povo do que se posicionar contrariamente. Esperto, irmão, melhor se aliar do que se posicionar contrariamente. E quando Deus descer a mão, vai descer a mão legal. Cuidado com o que você mexe. É melhor a gente levantar a mão, abençoar, falar, Senhor, me dá paciência para lidar com esse cara. Não é? Me ajuda, Senhor. Então é melhor abençoar. Mas vamos lá. Então, a sua posição em abençoar atraiu a igreja de Balaque. Balaque ficou bravo. Oh, eu estou te pagando para você amaldiçoar e você vem abençoar? Para com isso. E olha só, que resposta maravilhosa. Ele preferiu agradar ao Senhor. Versículo 11. Agora, pois, foge para o teu lugar. Eu tinha dito que te honraria grandemente, mas este o Senhor te privou dessa honra. Então Balaão disse a Balaque, não falei eu também aos teus mensageiros que me enviaste, dizendo, ainda que Balaque me desse a sua casa cheia de prata ou ouro, não posso transpassar o mandato do Senhor, fazendo bem ou mal de meu próprio coração. O que o Senhor falar, isso falarei.
Balaão disse, tomou um posicionamento, não vou me vender. Não vou me vender. Não havia fortuna que fizesse ele se vender. Agora que ele se posicionou, outrora até um pouco interessado, mas depois se posicionou ao lado do povo de Deus. O que eu quero dizer com isto nesta noite? Quer dizer o seguinte, está difícil a vida? Prossigamos com fidelidade. Prossigamos. O Senhor vai reter a mão que se levantar contra vocês. O Senhor quer nos proteger, o Senhor quer nos guardar. Nós vemos muito isso na Bíblia. Nós vemos a bênção araônica. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. E tenha misericórdia de ti e te dê a paz. A misericórdia do Senhor não tem fim para conosco. Então, irmãos, eu quero dizer o seguinte. Vale a pena renovarmos o nosso contrato com o Senhor e sermos fiéis a Ele. Vamos parar de lamentar. Vamos parar de reclamar. Vamos levantar a cabeça. Vamos ver o quanto Deus tem sido bom para conosco. Vamos ver o quanto Deus tem sido fiel. Vamos ver aí os desertos pelos quais passamos. E em determinados momentos até o Egito se aproveitou de nós. Mas Deus te libertou lá do Egito. E Deus te libertou do teu Egito. Deus te fez caminhar já pelo deserto. E agora você está em Canaã. Talvez você já esteja entrando em Canaã, já desfrutando de bênçãos. Então só nos faz o quê? Nos firmar cada vez mais. E o momento exige que nós tomemos posicionamento. O momento é difícil, mas nós precisamos renovar o nosso posicionamento de continuarmos servindo ao Senhor de todo o nosso coração. Seja um Balaão convertido, porque no final ele se converteu. Não estou à venda. Você não está à venda. O cristianismo verdadeiro não está à venda. Vamos ser fiéis ao Senhor. Que os outros se vendam. Problema deles. Eu não estou à venda. Eu não estou à venda. E você deve ser um crente também que não esteja à venda. Renove a sua fidelidade e vamos que vamos. E vamos ser fiel ao Senhor. E que Deus nos abençoe. E que Deus nos dê força. E vamos em frente. Amém? Vamos lá? Qual que é o próximo que a gente vai cantar? É o centro? Não. 94? Vamos lá, vamos colocar em pé. 94 do cantor cristão. Vamos cantar. Sabe por que teremos vitória? Porque Jesus levou a sua cruz para nos dar a vitória. Vamos lá. Oh,
orar nesse momento. Enquanto a música vem para a linha, nós vamos orar ao Senhor. E talvez você esteja desanimado mesmo. Talvez você esteja distante do Senhor. Talvez você não tenha se convertido. Mas esse é o momento. O momento de você se converter, de você renovar a tua fé, renovar a tua disposição de servir. A gente dá mil desculpas, tá? Se você tem a disposição de servir ao Senhor, não tem Balaão, não tem Balaque que te impeça. Até uns Balaque lá na igreja, deixa os Balaque pra lá, meu irmão. Deixa que te amaldiçoe, o problema dele. Está roubando para a cabeça dele. Mas você, fique fiel ao Senhor. Então esse é um momento de reflexão. E olhe ao Senhor. Rededique a sua vida ao Senhor. Entregue o seu coração para Jesus. Aceite Jesus como seu Salvador. Então nós vamos orar nesse instante. Pode ajoelhar, pode ficar de pé, pode ficar sentado, o que quiser. Então nós vamos orar. E eu vou dar aí uns 30 segundos, um minuto. E aí, depois estarei fechando a oração. Deus, nosso Pai, nós estamos diante da Tua presença. Agradecemos-te porque a Tua palavra é tão rica, que nós somos tão pobres, tão fracos. Mas te agradecemos que, apesar da nossa fraqueza, a Tua palavra nos abençoa, a Tua palavra nos ajuda a caminhar, nos motiva, nos enche de esperança. Renova as nossas forças e se torna luz para o nosso caminho. Obrigado pela tua palavra. E peço-te que continue a falar-nos pela tua palavra. Esteja abençoando nesta noite a cada coração aqui. Esteja abençoando a cada coração dos nossos ouvintes. Oh Deus, ajuda-nos a termos a certeza de que o desejo do Senhor é abençoar, é proteger, é estar conosco na caminhada e nos levar até Canaã, derramando a tua bênção em todos os sentidos das nossas vidas. Ajuda-nos, ó Pai, a estarmos cada vez mais perto do Senhor através de Cristo Jesus, o nosso Salvador. Guarda-nos de todo mal, guarda-nos nesta nova semana, guarda a nossa pátria, Senhor. Pedimos, teu Deus, por todas as autoridades constituídas. Pedimos que a tua sabedoria para elas, derramada sobre elas, a tua orientação. Pedimos-te pela nossa pátria querida. Perdoa-nos por nossos pecados. Oramos no nome de Jesus. Amém. Ok, vamos cantar mais? Vamos para a parte final. Cantando os dois direitos aí, foram separados. Cadê os irmãos? Vamos lá?
primeira música que nós vamos cantar é Seu Amor é Incrível.
guarde pelo seu poder. Por isso, nosso desejo. Domingo que vem, Assembleia, três profissões de fé, dia 4 de dezembro, batismos, para a glória do Senhor. Vamos lá.